Oi, oi! O vídeo de hoje vai ser um vídeo bem relax, assim, no chão mesmo. Tô em casa, confortável. E quero mostrar pra vocês o que eu recebi de encomenda essa semana aqui pra esse espaço que eu vou remodelar aqui em casa, que é como se fosse uma cozinha na parte externa, né, do terraço. Então acho que vai ficar super legal. Ainda não mostrei aqui pra vocês, mas quero mostrar com calma o espaço. Mas antes eu quero mostrar, então, o que eu recebi. Teve pedido da Tok Stok, da Souq, então tem coisa assim como prateleiras, tem também louças e outros objetos de decoração. Então chega de papo e vamos abrir essas encomendas. Não sei nem por onde começar. Vamos abrindo essa aqui que é maior. Eu não sei exatamente o que tem aqui, vamos descobrir já já. Que eu tô vendo aqui é esse escorredor de louças de bambu, que é da Tok Stok. Eu comprei pra deixar ali em cima da pia e eu poder colocar os meus pratinhos, enfim, pra secar, escorrer. E eu também acho que vai dar um charme, porque a bancada ali tá muito sem nada, então vai ficar super legal. Ele abre assim no meio, sabe? Eu vou mostrar pra vocês depois. E fica tipo assim, né? Um X. Vocês sabem como é, né? Bom, segundo item, vamos ver. Isso aqui é um porta-papel toalha. E também pra ficar aqui em cima da bancada vai ficar super legal. Mais um item de bambu. Eu comprei, na verdade, como se fosse uma linha junta, sabe? Pra combinar e porque também acho linda. E olhando aqui de perto eu tô gostando mais ainda. Esse aqui é um porta-talheres. A gente pode deixar em cima da mesa ou ali em cima também pra enfeitar e colocar garfo, faca, colher e mais alguns talheres aqui atrás maiores. Eu acho que vai ficar super legal também. Esse aqui é um kit de utensílios. Então você pode usar pra, como pegador de salada, enfim, vem 4 talheres desses grandes assim em bambu também pra combinar com o resto da linha. Vai ficar demais esse jogo aqui desses 4 itens juntos. Bom, e desses itens de bambu, acho que acabou. Temos aqui um pendurador, esse aqui eu posso abrir. É como se fosse um gancho pra prender na parede. E eu quero prender bem ali e deixar cair, olha, um avental de churrasco que eu comprei junto, escrito It's Barbecue Time. Eu acho que vai ficar muito legal pro meu pai usar ou pra quem vier fazer churrasco, vai dar um super charme. E tem o detalhe aqui do bolso em couro, eu nem sabia que era assim. Vocês gostam? De início eu fiquei um pouco na dúvida, mas enfim, resolvi comprar e adorei. Vamos fazer muitos churrascos daqui pra frente aqui em casa. Ah, pra acompanhar o avental de churrasqueiro, eu comprei também um pano de prato, no mesmo tema de churrasco. Ele é bem, assim, não é muito pra enfeitar, né? Mas pra usar mesmo no dia que tiver tendo churrasco aqui, pelo menos fica arrumadinho, sabe? Fica organizado. Eu acho que vai dar um up. Porque a gente sempre tinha que trazer lá de baixo um pano de prato daqueles normais. E eu acho que não é bom misturar, né? Deixar um aqui pra churrasco, pra gente usar sempre que for fazer churrasco, faz mais sentido. Bom, gente, aqui tem 2 quadros em formato quadrado. Eu não quero abrir porque eu vou fazer o seguinte, eu vou medir ali primeiro pra ver se vai ficar legal o tamanho antes de abrir pra usar. Então, vou deixar esse aqui de lado e depois eu mostro pra vocês. E a última coisa dentro dessa caixa aqui maravilhosa, que eu já adorei tudo que veio, foi um tapetinho. Ele é pequeno, mas adoro essa cor, tem super a ver aqui. É um tapete que eu comprei pra colocar aqui atrás no chão mesmo, pra quando a gente estiver lavando louça e tal. É, sei lá, se pinga uma água, alguma coisa assim, pinga no tapete e não no chão, pra, enfim, sei lá, a gente escorregar ou alguma coisa do tipo. Então vai ficar bonitinho, ele é bem pequeno, mas ele tem essa texturinha, sabe? Bom, então essa caixa toda foi da Tok Stok. Então vamos para a próxima caixa? Vou abrir essa grandona agora.
aqui não tem muita surpresa, porque eu já sei o que é. São duas prateleiras, duas iguais, né, pra compor ali em cima. Eu acho que vai dar um up, tanto por ter alguma coisa na parede, porque essa parte é muito vazia, quanto também por ser legal, porque eu vou conseguir guardar vários objetos de decoração e também pra usar no dia a dia aqui. Essas prateleiras são de madeira, ela parece ser uma madeira um pouco mais escura do que as madeiras do bambu ali, que são claras. Mas às vezes quando a gente compra essas coisas na internet, a gente acaba confundindo um pouco, né? Então tem que ver, tem que abrir mesmo pra ver qual é o tom exato. Bom, então exatamente como eu imaginei, é uma madeira mais escura, mas acho que vai ficar legal. Ela é bem grande e pesada. Bem bonita, né? Gostei. Então eu vou abrir com vocês agora uma caixa que eu acho que vai ter bastante coisa legal, que é da Soul, que é uma marca que vende roupa também, mas vende objetos de decoração e objetos pra servir de mesa. Então eu comprei alguns itens que estavam na promoção. Basicamente tudo que eu comprei estava na promoção. Não lembro agora se essas coisas de bambu estavam. Então vamos pra terceira caixa. Essa aqui eu já tinha aberto só pra ver o que que era, mas eu não cheguei a tirar os itens de dentro da caixa. Então a gente vai tirar juntas agora. Deixa eu tirar esses papéis. Olha que fofo! Falando de uma estampa exclusiva, pensada muito, com muito carinho. Bem legal. Será que, ó... Ah, já sei. São guardanapos que eu comprei. Não tava lembrando. Olha que maravilhoso esse tecido. E super cheirosinho também. É um tecido meio off-white, porque eu não quis comprar branco. Que eu acho que o branco nem combina tanto aqui, quanto eu acho que não fica tão chique, sabe? Eu acho que fica parecendo meio mesa de restaurante muito tradicional e tal. Então esse aqui é como se fosse de linho e tem umas riscas. Achei maravilhoso. Gente, eu acho que vocês vão amar esse aqui. É um porta-saleiro e pimenteiro, né? Assim que fala? Não sei. Sal e pimenta de abacaxi. Vocês conseguem ver? Ai, demais, né? Tem um furinho aqui em cima. E eu acho que eu vou deixar em cima também enfeitando, porque vai ficar lindo, vai ficar fofo, né? Adorei. Nem lembrava que eu tinha comprado tanta coisa. E como tava na promoção... Sabe assim, quando você vai achando tudo baratinho? Tipo, tinha coisa de 30, 40 reais, 20 até. Falei, cara, eu vou jogando no carrinho e uma hora eu vejo o preço final. Olha, é uma petisqueira em formato de folha. Uma graça. Aí eu comprei mais de uma dessa, de tamanhos diferentes. Mas eu não sabia exatamente qual era o tamanho. Aí agora é que eu tô vendo. Deixa eu jogar tudo fora. Ai, gente, vocês vão amar esse aqui. É um conjunto de petisqueiras de abacaxi também, com dourado. Olha que coisa mais linda. Ai, amei. Vem, acho que vem quatro. Quatro unidades iguais desse aqui. Pra comer uns petisquinhos quando tiver dia de evento aqui em casa. Amei. Próximo item. Ai, tô tão feliz. Adoro comprar essas coisas de casa. Ah! Detalhe que a casa nem é minha. Imagina quando eu me mudar daqui e estiver montando meu apartamento. Ah, tá. Esses aqui são legais, mas eu pensei que era mais bonito. Pra complementar ali meu bar. Olha que fofo. De abacaxi também. Acho que estou apaixonada por abacaxi. Mas acho que eu sempre fui apaixonada por abacaxi. Ah, é outro prato. Bem bonito também, né? Pra compor com aquele que eu já mostrei. Comprei mais, olha. Esse aqui é tipo um bolzinho, né? Uma tigelinha que é pra servir. Ah, legal. Essa é uma velinha. Eu não lembrava também. Ela tem tipo um formato de flor. Acho que vai ficar legal junto com o resto. Gente, vocês conhecem essa loja, Soul? Ela tem, acho que em vários lugares do Brasil. Tem em São Paulo, tem aqui no Rio também. Olha, mais um pratinho daquele verde. Um pouquinho maior esse.
Então é pra fazer o conjunto. Eu devia ter mostrado pra vocês na ordem, né? Mas como eu tô abrindo e mostrando nesse estilo de folha, que eu adoro. Então vai ficar muito legal, vai combinar com saleiro e pimenteiro. Tudo nessa vibe meio verde. Ai, mas que bom que veio tudo certinho, né? Assim, veio sem quebrar, sem estar rachado, nada disso. E super bem embrulhado também, né? Olha só. Quantas voltas eu tô tendo que dar pra abrir. Eu acho lindo essa textura que eles mandam. Mais um prato. Continuando aqui a gravação, que meu cartão ficou cheio, eu tive que deletar outros vídeos. Coisas que acontecem. Eu acho que o último que faltou aqui é um outro prato. Acabou de passar um passarinho lindo aqui. Olha, vê o que vocês acham. Não sei se eu tenho o mesmo gosto de vocês, mas eu acho lindo. Uma outra petisqueira. Bom, então de pratos a gente tá bem, né? Tem prato, guardanapo, saleiro, pimenteiro. Enfim, várias coisas legais aqui. Esse aqui, ó, também veio da Soul. Só que veio separado, mas é como se fosse a continuação. Tô entendendo essa caixa? Que difícil essa caixa. Agora vai. Opa, foi. Não, não foi. Nossa, essa aqui vai direto pro lixo. Ah, adorei. Argolas de guardanapo super fofas. Já tem guardanapo, já tem argola. Já posso servir aqui um almoço. E essa cesta... Cesta não, uma bandeja linda. Amei. Adorei. Fiquei muito feliz com o que chegou. Vou guardar tudo aqui direitinho de novo, porque eu não vou expor isso tudo agora. Primeiro a gente vai prender a prateleira. Vou guardar aqui e depois eu mostro pra vocês num tour aqui dessa parte quando ficar pronto, provavelmente no mês que vem. Combinado assim? Vou deixar aqui também, então, embaixo os sites dos lugares da Tokstok, né? Que é meio óbvio, mas vou deixar o da Souk também pra vocês darem uma olhada na loja online, que é demais. Eu acho muito, tudo muito lindo, veio embaladinho, tudo... super certinho, né? Chegou tudo direitinho. Então é esse meu recado pra hoje. Tô super animada pra começar a decorar tudo aqui. E eu acho que eu vou fazer um super proveito dessa parte aqui de fora, depois que a gente tiver colocado tudo. Porque eu vou me sentir mais disposta e motivada a vir aqui pra fora. Como vocês sabem, esse espaço aqui fica do lado do meu escritório, então eu vou passar com certeza muito tempo aqui. E eu queria dar pra ele uma carinha mais interessante. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Beijocas e até o próximo. Fui. E a outra caixa, que é a última, é um sapato da Paula Torres, que eu não sei se faz sentido mostrar aqui nesse vídeo, mas vamos ver, né? Vamos abrir aqui. Ai, gente, sumiu a tesoura. E agora? A tesoura sumiu. Achei. Ai, que maravilhoso! Olha! Mas esse aqui eu vou mostrar depois. Em outros vídeos, vou mostrar no Instagram também, que eu escolhi lá no site semana passada, chegou direitinho, muito feliz.